fixe. Olá, quer ser meu amigo? Olá, tudo bem, tudo fixe. Olá, sai da minha vida. Espera aí que eu tenho que acabar isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que atender isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que acabar isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que atender isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Olá, tudo bem, tudo fixe. Olá, tudo bem contigo? Olá, tudo bem, tudo fixe. Olá, sai da minha vida. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que atender isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que acabar isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que atender isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que acabar isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que atender isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que acabar isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Espera aí que eu tenho que atender isto. Tenho que fazer isto, tenho que acabar isto. Tenho que fazer isto.